Vou gravar já. Oi, gente, meu secador acabou de chegar, comprei na Shopee. Vou mostrar pra vocês. Olha que coisa mais linda. Tava ansiosa que chegasse logo. Secador mais lindo que eu já vi. Vamos ver se tá tudo certinho dentro. Ai, o cabo é rosa, que linda, lindo, lindo. Aqui ele é dobrável dele. Lindo, lindo, lindo. Aqui lindo. Aqui está meu secador lindo e maravilhoso que eu comprei na Shopee hoje.